Equipes de voluntários se revezam no trabalho. Pessoal dedicado que faz tudo acontecer. O prato é uma tradição na festa de São Pedro e é preparado em etapas: cozimento, corte e tempero. Paulo Dorigo conhece o processo Decor. Está há mais de 30 anos envolvido nas festividades. Primeiro a gente tem que fazer com bastante amor, né? Tem que ter muito cuidado, né? Desde o corte, desde o do pré-cozimento, desde o primeiro preparo, né? Você tem que ter um cuidado muito especial para isso, né? E daí, mas é os temperos que a gente coloca, um pouco de amor também, né? A gente faz isso aí há anos, a gente já tem um pouco de prática, né? A esposa, Holanda, segue sempre ao lado, auxiliando em tudo. Ela fala do amor que sente nesse trabalho realizado na festa. Sempre acompanhando ele e ele me acompanhando, porque assim a gente faz uma parceria, né? Porque um se perde um pouquinho, o outro ajuda a encontrar, né? Uhum. E aqui na festa, a senhora gosta muito de trabalhar? Ah, amo demais, eu amo demais. Eu tenho muito amor pela nossa igreja, então esse é um meio da gente se doar, né? E assim como esse povo que está aqui, né? Todos eles vieram para somar com a gente, porque sem eles a gente não faz nada, né? A Marinês também dedicou pelo menos 30 anos da sua vida a ser voluntária na festa. Estava com saudade dos amigos, de reencontrá-los, depois de 2 anos difíceis por conta da pandemia. Ficamos 2 anos afastados, né, por causa da pandemia, e agora esse ano a gente voltou. É muito bom. É bom poder dar a nossa colaboração. E saber que a festa vai voltar a ser como era, assim, dava uma saudade da festa de São Pedro, né? Sim, muita saudade. Nós trabalhamos a semana passada fazendo as massas do pastel e todo mundo bem animado, todo mundo com vontade, e vai ser um sucesso a nossa festa. A comercialização da tradicional buchada da festa de São Pedro será realizada nesta sexta-feira, dia 10, a partir das 4 horas da tarde. O ingresso pode ser comprado na hora aqui no Pavilhão São Pedro. A segunda edição da buchada está programada para outra sexta-feira, dia 17 de junho, também a partir das 4 horas da tarde. Para esta sexta-feira serão preparados mais de 1.350 quilos de buchada. No dia 17, a quantidade será praticamente a mesma.